Parlamento Nacional e Rússia Comissão Zigue, neve trata mos assunto com o esporto nian, se colabora com o MZDAC, onde halo preparação para jogo CPLP e atinam em Rua Ronulo Recin Lima. Membro Comissão Zigue, deputado Armando dos Santos Lopes Ateten, jogo CPLP ne importante TVs, também lhe Rússia evento idane, bele conhece dia clutan nação Timor-Leste e a nível nação membro CPLP nian. No membro Comissão Zigene, Rússio ba Governo e Rússio Ministério de Juventude, Desporto, Arte e Cultura, precisa ramoto que não na cloque ba malu, tamba problema e a área de esporto, liu infraestrutura, saúde e nutrição, inclui problema siracelo, precisa buca solução ramoto, ou em samak bele resolve. Em catequidane é importante, tamba evento idane, mas se conhece de acreditar na canalização do evento. Portanto, já nem matou nem casa, nem se o além internamente ao Ministério do Juventude e Desporto, nem se apre a ter preparação antes nem importante. Preparação nem logo de a catequita tudo fisicamente prepara e já nem mais importante no procedimento para estabelecer a local. Por isso, ele executa e a preparação já é máxima. Ele usa a infraestrutura, ele usa o já para preparar e ter atleta sirane, o físico, o saúde, o acerto é importante. A minha mensagem como presidente da Comissão de Guerra, a minha mensagem para o líder todo o Ministério da Juventude e Desporto e a base do município. Está precisa ter que colaborar com tudo. Está precisa que na próxima vai ter problemas sirane de durante 22 anos, se está um ano, mas se tem desporto, seja problema. Problema é a infraestrutura, problema é a saúde, problema é a nutrição, problema é a seleção. Portanto, Iranema é preciso ter que colaborar com o governo, precisa ter que colaborar com a Comissão de Guerra para estabelecer tal OSA, OSA não é bem tão bonito, e tem que a responsabilidade também é povo na OSA, e tem o objetivo de estar para estabelecer, atingir e ter o objetivo de estar com o povo através de. Reportagem Novai Magno, Televisão Timor Post.